Boa noite a todos que estão assistindo a nossa live. Estamos começando agora para falar sobre uma live muito importante. Falamos sobre o portal, sobre os nossos cursos. Então vocês são nossos convidados para assistir essa live, vai ser incrível. Muitas informações importantes sobre a funcionalidade do portal. Então aí, vocês são nossos convidados. É uma live que vai ser um pouco mais longa do que o normal, deve levar uma hora e meia no máximo. Aí, acredito que é isso aí, né? Mas assim, gente, eu estou aqui do lado dos diretores do portal, a Magda e o Luiz. Eu gostaria então a Magda se apresentasse. Boa noite, gente. Sou a Magda Monteiro Maida. Estou agora no projeto do Portal de Usenstein, eu e Luiz Arruda, que já estamos aí no mercado há bastante tempo, e viemos trazer a nossa expertise para ajudar vocês a chegarem às tão desejadas agências e clientes e começarem a trabalhar e fazer seus primeiros trabalhos. Luiz Arruda. Olá, olá, boa noite. A Magda não quis dizer há quanto tempo a gente está no mercado, porque é mais tempo do que o juízo recomenda. Se juntar os três, dá uns 100 anos, mais ou menos. Por Três aí. criaturas dessas juntas só foram vistas com a mesma idade no Parque dos Dinossauros, para vocês terem uma ideia de quanto tempo a gente está nessa estrada. Mas quando a gente descobre a verdadeira vocação, é isso que acontece. Então nós estamos aqui, nos unimos ao projeto do Portal de Usenstein, que migrou para o mundo virtual. Já há muitos anos fazendo os eventos presenciais e agora estamos levando todo o nosso conhecimento, toda a nossa expertise, enfim, toda a ajuda que podemos dar às famílias e aos candidatos a modelo, estamos trazendo agora para esse projeto do Portal de Usenstein. Exatamente, gente. A empresa de Usenstein trabalhou 35 anos, 100% presencial no offline, com grandes resultados, né? Em todo o Brasil, já descobrimos talentos em todos os estados do país e agora fazem 18 meses que estamos no online e também com grandes resultados, até porque nós atingimos hoje todo o Brasil. O Brasil tem aproximadamente 5.600 cidades e hoje a gente vai nas pequenas cidades, médias, grandes, não só do Brasil, mas também de outros países. Então, o online trouxe grandes resultados e é isso que a gente está aqui para passar isso para vocês. Todo o trabalho que é feito pelo portal, né, que a gente vai passar todas as informações importantíssimas, principalmente para você que já está no portal. Bom, vamos começar passando um vídeo, é isso, Luiz? Vamos lá, é porque nós fizemos questão de que as pessoas conhecessem a estrutura que a gente tem aqui em São Paulo. Então nós temos o nosso QG aqui em São Paulo para coordenar as atividades do portal e a equipe da 182 preparou um super clipe aí para mostrar para vocês e apresentar a nossa estrutura. Vamos lá. Eu sou o Luiz Arruda e coordeno as atividades do portal de Usenstein a partir do nosso escritório aqui na Avenida Paulista, em São Paulo. Minha história no mercado de modelos começa com um sonho numa pequena cidade do interior do Brasil, de onde eu tive que sair, eu tive que migrar para os grandes centros para poder encontrar técnica, conhecimento e poder realizar esse sonho. Estou nessa atividade há mais de 25 anos. Comecei numa agência procurando novos talentos e trazendo-os de maneira segura para o mercado de São Paulo e depois para o mercado internacional. Depois comandei o departamento de New Faces, onde eu preparava esses modelos que eram encontrados. Progredi mais uma vez e fui para a venda desses talentos. Trabalhei intimamente com o mercado fashion, onde eu vendia modelos para as grandes revistas do Brasil e também os grandes desfiles. Na época existia ainda o Fashion Rio e também o ainda existente São Paulo Fashion Week. Depois, finalmente, migrei para o mercado internacional. É venda, representação também, mas para outros mercados do mundo. E é toda essa experiência, é todo esse caminho que eu percorri que eu quero dividir com vocês. Por isso, me juntei a esse projeto, o projeto do Portal de Usenstein, a convite do próprio Dilson, para que vocês tenham toda a segurança e saibam que é um conhecimento de ponta que estará chegando até vocês. Dentro do portal, a nossa intenção é aproximar você de realizar o seu projeto profissional, seja como modelo, influencer, ator ou atriz.
E por isso, nós estaremos fazendo esta ponte, esta conexão entre você que tem esse talento e os nossos parceiros de mercado de muitos anos de estrada que têm as oportunidades. O grande barato de você estar em nosso portal é que você será visto ao mesmo tempo por múltiplos agentes, múltiplas agências no território nacional e também fora do país. E é isto que aproximará você cada vez mais de realizar o seu sonho. Então você conte comigo, conte com toda a equipe do Dilson, conte com a nossa inteligência, conte com a nossa disposição, conte com a nossa cartela de clientes, conte com a nossa boa vontade, conte com o nosso talento também para ajudar a guiar os seus primeiros passos nessa atividade que nos emociona há muito tempo e é isso que nós queremos dividir com vocês. Oi, meu nome é Magda Monteiro Maida, tenho 30 anos de atuação no mercado de moda, mais especificamente em agências de modelo. Essa minha atuação me proporcionou participar do desenvolvimento de grandes carreiras das maiores top models conhecidas hoje no Brasil e internacionalmente. Essa minha experiência também me levou a conhecer atores e atrizes que hoje atuam nas maiores emissoras brasileiras e também em projetos internacionais. Essa minha passagem pelo mercado me conectou aos maiores nomes da moda e eu pude estabelecer uma grande rede de contatos. E Dilson me chamou para que eu pudesse trazer isso para o portal, poder oferecer a vocês essa grande rede que pode fazer com que você realize o seu sonho de ser modelo, ator ou atriz e influencer. O portal está aqui para fazer com que você seja visto, que você consiga realizar o seu sonho, que você tenha contato com essas grandes agências nacionais e internacionais e grandes clientes que podem estar procurando por você para ser esse novo talento, esse novo modelo, ator ou atriz que pode desenvolver uma grande carreira nesse mercado. Trazemos para você essa expertise, essa experiência para tentar fazer com que você consiga realizar o seu sonho. É esse o nosso lema, é esse o nosso trabalho no portal Dilson Stein. Muito bem. Magda, Luiz Arruda, né? Eles que são hoje responsáveis por todo o trabalho de desenvolvimento do portal, junto com a equipe de TI, né, tecnologia. E assim, a gente vai passar realmente informações fundamentais para você que está atualmente no portal, que são muito importantes. E agora eu quero falar um pouco para todos que estão assistindo, valorizem o conhecimento, valorizem o aprendizado. Em qualquer profissão é fundamental você ter o conhecimento. E quando a gente fala na carreira artística, são profissões, tá, muito valorizadas e regulamentadas por lei. Então nós vamos disponibilizar nos próximos dias 3 cursos totalmente novos, com mais qualidade, com mais conteúdo, tá? Um curso de digital influencer, um curso de ator-atriz e um curso de modelo, com conceituados profissionais da área da moda e da área artística. Eu quero passar um pouco para o Luiz Arruda, porque ele é o responsável pelo curso de modelo aí. Pois é, gente. Foi com muito prazer que eu recebi esse convite, essa tarefa. E nós regravamos todo o curso e roteirizamos para que você tenha um passo a passo de como ingressar nessa carreira. Então, desde as abordagens, que são feitas das diversas maneiras, a pessoa que é abordada no shopping, a pessoa que é abordada na porta da escola, a pessoa que recebe uma abordagem pela internet. Então, todos esses assuntos são tratados. E a partir daí, o passo a passo. Como é feito o teste numa agência realmente séria? Quais são os investimentos necessários? Desmistificando essa ideia de que a pessoa vai começar, Dilson, nessa carreira sem fazer nenhum investimento. Porque essa ideia ainda existe na cabeça das famílias. Você sabe, você percorre o Brasil todo, o ano todo, há muitos anos. Essa é sempre uma pergunta recorrente, não é? Não, sem dúvida. As pessoas acham que uma agência vai encontrar um talento e vai investir nesse talento. E eu sempre deixo muito claro que não. Isso não é uma realidade. E eu deixo um exemplo muito claro, né? Por exemplo, se um talento, um artista pegar conseguir um job, um trabalho, uma campanha publicitária, 80% do cachê é do artista e 20% Exatamente. É da agência e Exatamente. Cada um paga seus impostos.
Gente, então como é que uma agência vai investir se ela ganha 4 vezes menos do que o artista? Exatamente. Então isso é uma boa colocação. Então tem investimento sim, mas o investimento é muito baixo se você começar corretamente. O problema é quando caem armadilhas, né? Exato. E o curso vai justamente nessa direção, indicando o caminho certo, indicando quais são os canais, como uma família pode se precaver de cair nessas ciladas. Isso sem falar que a gente trata também de todos os nomes, casting, você acabou de citar um, job, book, composite, o que é que essas coisas significam? Porque para nós falar isso é uma linguagem do dia a dia, mas muita gente nunca esteve próximo de um profissional do mercado e não faz ideia do que seja isso. Então o curso vem para realmente colocar uma base muito sólida sob os pés, não só dos candidatos, mas também dos familiares, para que eles consigam ingressar, permanecer e ter resultado, que esse é o nosso grande objetivo. É, esses que eu estou muito feliz com o resultado das gravações desses novos cursos, tá? Que vão ser disponibilizados para todos que já estão, né? Que já adquiriram os cursos, que estão no portal também. Vocês vão receber 3 cursos totalmente novos, gente, com excelentes profissionais que gravaram esses cursos, né? E a partir provavelmente da semana que vem já vai estar disponibilizando para vocês. E ali tem todas as informações fundamentais para você levar sua carreira artística de uma forma correta e segura. Uma outra coisa importante que gostaria de colocar é o Luiz, que já trabalhou muito tempo em agência, a Magda também. A Magda tem 31 anos de experiência nessa área, Luiz acho que 27. As pessoas ainda acham, muita gente tem essa ideia, que nem esse dia uma mãe entrou em contato comigo que a filha dela ia fazer um teste. E ela falou: Dilson, liga para a dona da agência, eu sei que tu é amigo dela, para ela escolher minha filha. Né? E eu falei para ela: não, eu posso falar com a dona da agência para te orientar a fazer um bom teste, né? Mas não é ela que escolhe, é o cliente. Eu gostaria que vocês colocassem um pouco sobre isso. Sim, é. Na verdade, as pessoas têm essa ideia equivocada de que o booker ou o dono da agência consegue trabalhos. Ah, ele me deu tantos trabalhos, ele me colocou em tantos trabalhos. Não é bem assim que funciona. Quem decide, quem vai estampar, né, com o seu rosto, com a sua imagem, uma marca, é o cliente. Uma marca, um serviço, enfim, é o cliente que decide isso. O bom relacionamento com uma agência, com o booker, isso realmente, claro que influencia para que aquele cliente continue acionando aquela agência, continue vendo os modelos que fazem parte dela. Então, isso é muito importante, esse relacionamento. Mas não é o booker e nem a agência que vão definir se você vai ou não pegar o trabalho. O que eles vão definir é se eles vão te fazer a sua apresentação, essa boa vontade de fazer a apresentação. Tem uma coisa que é muito interessante também de a gente colocar, que a agência ela ganha um percentual do trabalho que o modelo realiza. Então, até o momento que a modelo não trabalha, a agência não ganha nada. Exatamente. Então o modelo fala: nossa, eu tô aqui há 1 ano, nunca fiz nada. Mas quer dizer que o booker e a agência também não estão ganhando. Então, é de todo e interesse... E a agência teve custos, né? A agência tem custo todo o tempo, porque o booker tem um salário, o aluguel é preciso ser pago, a conta da água, da luz, do telefone, da internet, chega para todo mundo, para todas elas, para todas as agências. Então, é de todo interesse do booker, que ganha comissão também, além do salário, e da agência, que o modelo trabalhe. Não é interessante para ninguém que você fique parado, que você, dentro de uma agência, já que agenciado, não exerça sua função como modelo, que você não trabalhe efetivamente. Então é muito importante que isso seja desmistificado, de que o booker tem uma panelinha, só fulano e beltrano que são amigos dele que vão trabalhar. Isso não é real, tá? O booker não tem esse poder de colocar um modelo num trabalho e dizer para o cliente: você vai colocar ela na sua campanha. O que vai abrir melhores caminhos é estar em uma boa agência, que tem bons relacionamentos, que tem uma boa fama, que tem um relacionamento bom com o cliente. É isso que vai fazer com que você seja visto, mas não é o booker ou a agência que vai dizer se é você que vai pegar o trabalho. Eu já ouvi muitas vezes: ah, aquela agência tem muita panelinha, aquela modelo trabalha mais que as outras. E não é uma realidade, gente. Ela trabalha mais porque ela tem talento, porque ela teve uma excelente performance na hora do teste. E é por aí, né? Eu costumo dizer, aliás, uma frase que é meio dura,
mas ela é a mais realista possível. Quem decide é quem paga. É simples assim. Isso. Ou é o departamento de marketing, ou é o dono da marca, ou é alguém para quem ele delegou essa atribuição. A agência é um intermediário. Então, de um lado está o cliente, do outro lado está você, no meio está a agência ligando vocês dois e tentando fechar um contrato, fechar um negócio. Então, nosso interesse também, vamos falar agora do portal. Nosso interesse no portal é que todos que estão lá cadastrados trabalhem todo dia. Agora, infelizmente, essa decisão também não está em nossas mãos. Exatamente. Nós também somos esse grande banco de talentos nos quais as agências vão procurar pelo seu perfil e apresentar para o seu cliente. Mas essa decisão, ela está na cabeça do cliente, está na cabeça de quem paga. E nós não podemos fazer nada além disso, a não ser orientá-los para que vocês façam o melhor teste, coloquem a melhor foto, exato, cadastrem os seus dados de maneira correta e por aí vai. Eu já ouvi, inclusive, do portal. Por que, que elas tem meninas trabalhando e a minha filha não trabalhou ainda, gente? Quem escolheu a filha dos outros foi o cliente. É exatamente isso. Exatamente. Então, assim, é importante essas lives que nós fazemos, e a gente já vem fazendo isso há bastante tempo, é importante para que se desmistifique esse tipo de coisa, que não tem investimento, que a decisão está na cabeça do booker ou do cliente, ou de nós dentro do portal, e na verdade nós somos apenas ferramentas para que o cliente encontre exatamente o que ele está buscando. E quando ele encontra, ele nos avisa, a nossa felicidade vem daí também. Exatamente, gente. Investimento tem, como qualquer profissão, se você quer ser um médico, quer ser um dentista, quer ser um professor, uma professora, vai ter que estudar e vai ter investimentos. Mesmo passando na Universidade Federal, tem que morar em algum lugar, sim, tem exato, que se alimentar, tem material, tem, enfim, tem investimento. Exatamente. Dilson, eu vou aproveitar para fazer esse gancho aí, para fazer um esclarecimento também. A empresa do Dilson Stein tem uma série de produtos, e aí eu queria que também você comentasse. Porque a pessoa, por exemplo, quando consome, quando compra a inscrição num evento presencial, ela não está consumindo nenhum outro produto que a empresa do Dilson Stein tenha. Por exemplo, a pessoa que consumiu um dos cursos que estão hospedados na Hotmart, não é porque ela tem essa conexão com a empresa do Dilson que ela pode participar de um evento presencial. Então, a empresa ela tem presença virtual e a presença física, mas são produtos separados da mesma empresa. Exatamente, né? O pessoal convida, eu sou do portal, posso participar do Fashion Day? Não, o Fashion Day é um evento presencial que existia antes do online, né? Eu sempre trabalhei no presencial e a partir de 2019, 2020 principalmente, começamos a trabalhar no online também, que surgiu daí sim os cursos online que estão dentro da plataforma Hotmart e o portal, que na minha opinião é uma ferramenta extraordinária para descobrir grandes talentos. Sim. Né? E uma outra coisa importante, Luiz, as pessoas assim, eu acho que o investimento que as pessoas fazem no portal e nos cursos é muito baixo. Porque nós temos atualmente, eu fiz os cálculos ontem, mais de 150 pessoas trabalhando no Brasil inteiro, entre scouters, parceiros de trabalho, funcionários, equipes terceirizadas, é sim, muita gente. Né? Sim, efetivamente. E assim, os custos para quem participa do portal diminuíram muito. Se você pensar, hoje uma menina ou um rapaz que está lá longe, lá no Pará, lá na Amazônia, ela consegue ser vista por nossos parceiros que estão lá na ponta do Brasil, lá no Rio Grande do Sul. Em outros tempos, ela teria que investir em passagens de ônibus, não sei quantos dias na estrada, ou em passagens de avião, que você mais do que ninguém sabe que estão caríssimas, em hospedagem, em alimentação, em deslocamentos internos, em não saber quem exatamente procurar. E de repente, você investindo nos cursos da Hotmart e ganhando como cortesia, esse é o detalhe que eu queria que você explicasse muito bem, Dilson, como cortesia figurar em nosso portal, você pode ser visto a um custo muito baixo por uma série de parceiros nossos que estão em todo o Brasil. A ideia inicial era comercializar os cursos, comercializar o conhecimento, né, que eu tenho de 36 anos nessa área e também dos profissionais incríveis que eu tenho como parceiros. Então o objetivo inicial era esse. E aí surgiu a ideia,
né, de dar um presente à oportunidade, surgiu o portal de Ulcistein. Perfeito. Né, como um presente, uma oportunidade, né, sem promessas, não, mas uma grande oportunidade para quem adquirisse os cursos. Muito bem. E, Dilson, o que você acha de a gente já mostrar para eles um dos nossos parceiros que está aí espalhado pelo Brasil e que está sempre de olho nos talentos que estão dentro do portal? Nosso grande amigo Vanilson, né, da Office In, que é uma agência que trabalha exclusivamente com o mercado internacional. Vamos lá. Vamos lá. Olá, eu sou o Vanilson Coimbra, do Office IM. O Office é um escritório de representação internacional. Nós trabalhamos com vários mercados, entre eles Estados Unidos, Nova York, Los Angeles, Miami. Europa, nós atuamos Paris, Londres, Barcelona, Milão, Suíça e também alguns países asiáticos. A nossa intenção é sempre descobrir novos talentos para o mercado internacional. Então, eu tenho uma demanda muito grande de clientes que me procuram para saber quem são esses novos talentos, quem são essas pessoas que estão emergindo, trabalhando, acontecendo e que têm potencialidade para o mercado internacional. O portal, ele nos traz exatamente essa matéria bruta, esse primeiro contato com essas jovens, com esses jovens que querem entrar no mundo dos modelos e, eventualmente, possa atender o perfil do mercado internacional, que é o mercado com que eu trabalho. Já tive uma experiência com o portal e foi extremamente interessante, fácil, acessível. Através do Instagram, do próprio portal, eu descobri uma menina que tinha esse perfil. O portal me passou todas as informações necessárias. Eu acho que essa agilidade, essa velocidade é o maior potencial do portal. E a partir disso daí, nós entramos em contato e começamos a um trabalho que a gente chama de acompanhamento ou follow-up, que é exatamente desenvolver esse modelo com potencialidade para o mercado internacional. Essa menina nós já fotografamos e ela já está sendo apresentada para 2022. Não temos ainda nenhuma proposta, porque nós começamos esse trabalho de promoção internacional agora. Mas o fato de encontrar um portal que nos cria essa conexão, que nos facilita essa velocidade e que a gente já possa encontrar uma menina com talento internacional, já é um grande avanço, já é um grande ganho. Em cima disso daí tudo. Facilita o nosso trabalho e também abre portas para quem está ingressando no mercado. Bom, o que eu posso dizer é que quem já está no portal, continue atualizando, continue se esforçando, se informando. Eu acho que hoje, mais do que beleza, a gente busca pessoas bem informadas. E eu acho que para quem está pensando em ingressar também no portal, você precisa ser visto, né? A gente pega o avião ou pega o carro e vai até a sua cidade, ou a gente usa essas ferramentas que a internet nos dá, e entre elas o portal do Dilson Stein, para que a gente possa descobrir vocês. Como eu disse, o mercado, ele está ávido por novidade, o mercado internacional quer saber quem é você, mas você precisa ajudar, você precisa sair do casulo, você precisa fazer aparecer, e eu acho que o portal pode ser uma boa oportunidade. Pelo menos nós, do mercado internacional, estamos de olho nas novidades ali no portal para que a gente possa chegar até você, conhecer você. É isso que nós queremos. Muito bem. E agora vou mostrar um outro vídeo que é de um grande amigo, há quase 30 anos. Além de ser um grande amigo, também um grande ator, autor, diretor de atrizes, atores e também diretor de uma grande agência aqui em São Paulo, que é a Casa Agência, que é uma agência que trabalha com modelos, atores e atrizes. Alberto Soares. Olá, gente! Eu sou Alberto Soares, sócio-diretor da Casa Agência de São Paulo. A Casa é uma empresa que agora, em 2021, em outubro, festejamos 17 anos, facilitando, gerenciando a carreira de modelos e atores a partir dos 16 anos
para interpretação, moda, mercado nacional e internacional. Trabalhamos com o Dilsenstein desde a inauguração da casa. E com o portal Dilsenstein, nosso vínculo ficou muito mais forte, porque o portal permite que agenciados pelo Dilsenstein possam também fazer parte do cast da casa. Então, se um cliente em qualquer lugar do Brasil necessitar de um trabalho e recorrer à nossa empresa, nós acionamos o portal, filtramos onde esse modelo ou ator está e passamos para o cliente local, no Tocantins, em Rondônia, na Bahia, no Rio Grande do Sul. A ponte é mais rápida e eles pegam o produto realmente local. Nós temos o máximo prazer e gostamos de divulgar a importância que o portal Dilsenstein tem para as pessoas que querem fazer parte desse mercado de moda e interpretação. E nós desejamos que vocês confiem. Claro que a grife Dilsenstein é um nome que já internacionalmente é conhecido, mas quem está querendo entrar nesse mercado e não quer vir para os grandes centros, quer continuar nas suas localidades, uma grande dica é: se cadastrem no portal Dilsenstein. É rápido, é imediato e você pode confiar. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Ailton Souza, eu sou um dos sócios aqui da Casa Agência e trabalhamos com talentos de várias idades, de vários perfis, a partir dos 15 anos de idade. Nós estamos nesse mercado já durante bastante tempo e sempre apostamos em diversidade e a gente acredita que nesse novo projeto do Dilson, né, que é o portal, a gente vai conseguir, a partir daí, enfim, aprovar, selecionar diversos perfis ao mesmo tempo, né, porque é um portal, a gente consegue ter acesso a um grande número de pessoas e a gente vai conseguir acessar essas informações todas e conhecer diversos perfis para apresentar para os nossos clientes, que são diversos e são clientes que a gente já atende há bastante tempo e que são bastante exigentes, então a gente precisa ter uma diversidade grande, né, de pessoas, de talentos, para a gente poder trabalhar e continuar nesse mercado que é tão competitivo. Bom, e para vocês que querem fazer parte desse projeto super bacana e que já fazem parte desse portal, a dica que eu dou é sempre mantenha o seu material atualizado, seu material de fotos, de vídeo, junto com suas medidas, porque isso para a gente que trabalha nessa área e somos agentes, né? Estamos aí nesse dia a dia e é muito corrido, é legal que a gente tenha acesso a essas informações todas de maneira atualizada e, enfim, atual o tempo inteiro, de preferência semanalmente, enfim, mensalmente, não sei qual é a disponibilidade de cada um, mas é bem bacana que isso seja sempre atualizado. Muito bem, vocês acabaram de ver o Alberto Soares e o Ailton, diretores da Casa Agência. E o Alberto Soares é responsável agora pelo novo curso de ator-atriz, né, que nós vamos disponibilizar para todos que estão no portal, né, todos que adquiriram os cursos, curso totalmente novo, com muito mais qualidade, com muito mais conteúdo. E o Alberto Soares que dirigiu este novo curso de ator e atriz. Muito bem, agora nós vamos falar sobre o portal. O portal Dilsenstein, você tem uma página no portal onde você pode postar fotos, tudo isso a gente vai explicar para vocês, algumas dúvidas que as pessoas têm, às vezes, de postar uma foto ou um vídeo, então a gente vai passar para vocês daqui a pouco. Nós temos três objetivos no portal. Um deles é você poder usar a marca Dilsenstein de uma forma correta e você mesmo conseguir trabalho diretamente com marcas, empresas aí na tua cidade, na tua região, em qualquer lugar do Brasil ou até mesmo do mundo. Você poder usar a marca Dilsenstein, que é uma marca muito forte no mercado, como muitos já estão conseguindo, né, fazer grandes parcerias nas suas próprias cidades e tendo resultados. Então, esse é um dos objetivos, né, Luiz e Magda, que nós temos hoje, nós temos no Brasil aproximadamente 5.600 cidades. E é óbvio que o grande mercado no país é São Paulo, Rio de Janeiro e outras capitais, mas também tem trabalho em qualquer cidade do Brasil. Sim. Exatamente. E assim, o que você pode contar agora
quando você ingressa no portal é que você tem um perfil profissional e que traz a credibilidade dessa marca. Então, muitas pessoas, só para colocarem o arroba oficial do Dilson Stein nos seus perfis de Instagram, por exemplo, atraíram negócios. E a gente tem semanalmente recebido depoimentos de pessoas que estão maravilhadas com os resultados e que estão surgindo espontaneamente, porque empresas locais baseadas nessa marca de qualidade estão acionando esses talentos para fazerem trabalhos locais. Então, estão fechando contratos diretos, pedem orientação ao escritório quando necessário. Então, assim, o portal deu início a esse tipo de movimento de negócios locais que muitas vezes nem dependem das agências que estão aqui no Eixo Rio-São Paulo. Isso é muito bacana. Não, inclusive, eu já recebi depoimentos e mensagens. Tem uma mãe lá em Belo Horizonte que fechou parceria com 6 lojas. Uau! Né, para as duas filhas. Perfeito. E outros grandes exemplos de meninas, rapazes, já tendo resultados financeiros, inclusive. Perfeito. Em pequenas cidades. Então tem trabalho, gente, onde tem loja, tem empresa, tem trabalho, né, principalmente para modelos, influencers, né, e também para atores e atrizes. Outro objetivo do portal é que o portal possa disponibilizar, né, o acesso para marcas, empresas, para os clientes, né, profissionais da área da moda, artística, que possam, de repente, encontrar o talento que estão precisando dentro do portal. Gostaria que colocasse sobre isso também. Fala, Magda. A gente tem no portal, toda empresa, agência de modelo ou cliente, terá um login e senha para acessar essas informações. E a partir de características que serão buscadas, existem filtros, né? Se um cliente que está em João Pessoa gostaria de encontrar um talento local, que não tem... Por alguma ocasião, não encontra numa agência aquele perfil exato que ele precisa. Ele vai colocar, né, inserir no portal essas informações, fazer esse filtro e vai encontrar a pessoa que esteja naquela localidade. Se ele quiser que esteja na capital, em João Pessoa mesmo, se quiser que esteja nos arredores, ele vai dizer as cidades que estão no entorno e vão, assim, dessa forma, possibilitar que encontre essas pessoas. E Magda, dando um pequeno spoiler aqui, daqui a pouquinho a equipe vai mostrar um vídeo aí de como é feita essa pesquisa nas entranhas do portal. Exatamente. Porque isso, as pessoas ficam muito curiosas, né? Elas só têm acesso, na verdade, à sua página de perfil. E nós vamos mostrar os bastidores, como é que a pesquisa é feita. Né? Exatamente. Por isso que a gente quer instruir, vamos mostrar aqui vários vídeos e tutoriais de como inserir seus dados no portal. É muito importante que vocês insiram dados reais, não fiquem imaginando que os clientes gostariam que vocês tivessem a altura X ou o quadril Y. É importante que vocês coloquem a realidade, aquilo que vocês são mesmo, porque algum cliente, alguma agência vai procurar por você e precisa ver os seus dados reais ali, poder entender que você, com aquelas características físicas, pode estampar aquela campanha, fazer parte daquela marca. Então, é importante que vocês coloquem o máximo possível de informações, não deixem nenhum campo em aberto, porque são essas características físicas que vão trazer você, através do nosso banco de dados, para a tela de busca de pesquisa dessa empresa ou dessa agência. E nós vamos facilitar, gente. Vocês antes teriam que chegar numa empresa, numa loja, né, se você fechar um trabalho diretamente, e você teria que abrir o site, né, do portal. Agora, exato, nós vamos disponibilizar em breve a carteirinha do portal, né, Luiz? Exatamente. E nós vamos mostrar agora na tela um modelo incrível, né? Que, vamos lá, pode mostrar aí. E o Luiz vai fazer o comentário, então. Aí. Esse rapaz é modelão, viu? Isso aí para vender Tupperware. É uma coisa doida. Cachês e contratos milionários. Milionários. Então a ideia é que a pessoa possa, através da sua página pessoal, gerar um QR Code, gerar este arquivo que vocês estão vendo aí, para você poder apresentar na loja, no comércio local, e a pessoa, apenas apontando a câmera do celular para esse QR Code, vai ser direcionado à sua página pessoal dentro do portal.
E aí vai ter acesso às suas fotos, aos seus vídeos, a todas as suas características, enfim, habilidades. Isso vai facilitar demais que você consiga fechar contratos locais. Foi incrível, né? Eu gostei muito, né, do layout. E isso vai estar disponível para todos em breve, gente. Em breve, todos que estão no portal vão receber, então, essa carteirinha. Vamos chamar de carteirinha, né, do portal de Ulstein. E que você vai poder, então, o lojista, uma loja, uma marca, vai lá, lê o QR Code e sai diretamente na sua página. E outro objetivo, também muito importante, que é o trabalho principal que eu realizo há 36 anos, que é descobrir talentos, né, para a área da artística. E é isso que nós temos grandes parcerias, parcerias das melhores agências de São Paulo, Rio de Janeiro, do Brasil, também do mercado internacional. E o objetivo, um dos objetivos é colocar vocês em grandes agências do mercado, que vocês vão ser vistos pelas melhores, não é? Perfeito. A gente está, e nossos parceiros, nós temos percorrido essa... Nós acabamos de voltar de um tour pelo Nordeste, digamos assim, né? Estivemos em João Pessoa, na Paraíba, e também em Salvador, no estado da Bahia, realizando os eventos presenciais chamados de Fashion Day. E os nossos parceiros, tanto locais quanto os nacionais, que nos acompanharam nessa empreitada, estão ávidos pelos talentos, é o comentário entre todos. Então, assim, a energia que o portal está gerando dentro do mercado, entre o círculo das agências, é muito interessante. Muita coisa boa vai sair ainda daí, já está saindo e muito mais virá. Olha aí, gente, porque o portal de Ulstein é uma agência online, tudo bem, mas é diferente das agências convencionais. Sim. Você se colocasse, né? A grande ideia é que as agências profissionais de modelos, de dentro de seus escritórios, possam acessar o portal e fazer aquela busca que antes eles faziam na rua, na porta da escola, no sol e na chuva, eles farão de dentro dos seus escritórios, apenas fazendo um login, que a Magda já citou aqui na conversa, fazendo um login, colocando a sua senha e tendo acesso à nossa ferramenta de busca. Então a gente costuma brincar e pensar que a nossa é a agência das agências. Exatamente. Então elas recorrerão a nós para fazer esse scouting da mesma forma que eu citei antes, que aquela mocinha, aquele rapaz está lá no Pará, no Amazonas, não precisa mais se deslocar, as nossas agências também não precisarão mais se deslocar de dentro dos seus escritórios, do conforto de suas agências, para encontrar talentos no Brasil e no mundo. Isso é que é muito interessante. Nós já temos talentos em mais de 30 países no portal. Né? Muito bem, muito legal. Maravilha. Vamos lá então agora, uma parte importante. Luiz, vou deixar com você. Vamos lá. A gente está falando já das entranhas do portal, mas a gente quer mostrar para vocês um passo a passo. Nós sabemos que na nossa audiência há pessoas que já são cadastrados, que já são modelos inscritos, talentos do portal, mas há também aqueles que se interessam por conhecer esse trabalho. Então nós queremos mostrar o início de tudo. E o início é, quando você consome um dos produtos da empresa de Ulstein, que são os cursos da Hotmart, como cortesia você recebe a inscrição, um cadastro nesse portal. Então eu gostaria de mostrar para vocês o passo inicial. É você recebendo um link para fazer um cadastramento que deve ser aprovado pela nossa equipe. Então, nós vamos passar alguns vídeos tutoriais com narração para que vocês acompanhem todo o processo inicial. Vamos lá. Todo novo talento a ser inserido no portal receberá um link para este formulário de cadastro, onde devem ser inseridas todas as informações do talento, do seu responsável, fotos, informações de habilidades, redes sociais e também criada uma senha particular de acesso. Este formulário de cadastro encontra-se dividido em dois grandes campos. No primeiro, devem ser inseridos os dados do responsável e, no segundo, os dados do talento. Vale notar que este primeiro grande campo, dados do responsável, só deverá ser preenchido para os talentos que sejam menores de 18 anos. Um outro detalhe que é importante ressaltar
a respeito deste formulário de cadastro é que inúmeros campos foram tornados obrigatórios, como as fotos, por exemplo. Para evitar que cadastros desatualizados, sem informações essenciais, sejam disponibilizados para a pesquisa das agências. É importante também que vocês saibam que os filtros de busca pelos quais as agências encontrarão os talentos dentro do nosso portal estão baseados nas informações contidas neste formulário de cadastro. Por isso é tão importante que você o preencha por completo e com informações corretas e que também o mantenha atualizado. Outra questão importante que vale a pena notar: mesmo depois de preenchido e salvo, este cadastro deverá ser aprovado pela equipe interna do portal. Isto para evitar que informações maliciosas ou fotos inadequadas sejam disponibilizadas para o nosso público. Então, esse é o passo inicial. A pessoa receberá este link enviado pela nossa equipe e terá que preencher todo este formulário inicial. É muito importante, vou ressaltar o que já disse na narração do vídeo, que os dados sejam corretos e que todos os campos sejam preenchidos. Por quê? As nossas agências não podem correr o risco de ingressar no portal e pesquisar cadastros vazios, que faltam informações. E esse risco também é seu, talento cadastrado. Porque uma agência que fizer uma busca e aparecer lá perfil sem fotos ou com dados incompletos, um telefone que não atende, esse perfil certamente não será considerado. Exatamente. Então é muito importante. E a equipe toda de TI está trabalhando para facilitar cada vez mais esse preenchimento. Hoje os campos estão divididos, é muito claro quais são os dados do responsável e do talento. Se esse talento for maior de 18 anos, os dados de responsável ficam inoperantes, não precisam ser preenchidos. Então ele está ficando cada vez mais dinâmico e de mais simples preenchimento, para facilitar a vida de todo mundo. Maravilha, isso é importante, gente. Cuide muito bem da sua página. Você vai ter a sua página até o final de 2024, até o dia 31 de dezembro de 2024. São mais de 3 anos ainda. Então, procure cuidar da melhor forma possível, com todas as informações corretas também, que é importante, principalmente nas medidas, né? Exatamente. Então, é isso, né, gente? Tome cuidado da sua página, que é muito importante também para você conseguir alcançar seu objetivo. Muito bem. E finalizada essa etapa, a gente passa já para a etapa seguinte. Então, a pessoa recebeu o link, preencheu o formulário, a equipe interna do portal vai analisar só para ver se está tudo certinho, se não tem uma foto inadequada, se ninguém está fazendo nenhuma bobagem com o nosso trabalho. Liberado o seu perfil, você poderá fazer o seu login através do e-mail e da senha que foi cadastrada. E esses são os próximos vídeos que a gente gostaria de mostrar para a nossa audiência. Maravilha. Vamos lá? Após a liberação de seu cadastro pela nossa equipe, você poderá acessar a página particular de seu perfil através do e-mail e senha que você mesmo inseriu no formulário de cadastro inicial. Na página inicial, você verá que sempre disponibilizaremos banners informando de todas as ações relativas ao portal. Na página inicial também, você verá um acesso direto para o nosso blog com notícias e muitas informações e dicas a respeito da carreira de ator, atriz, modelo e influencer. Ao lado do acesso ao blog, você verá também que estaremos disponibilizando um feed contando para vocês novidades e ações . Na sua página inicial, você encontrará neste menu lateral todas as informações que foram adicionadas no seu perfil através daquele formulário de cadastro. Você poderá também gerenciar as fotos que foram adicionadas, poderá inserir o seu vídeo caso já não tenha feito no formulário inicial
e também terá acesso à página do seu curso na Hotmart. Na página inicial do seu perfil, através desse menu lateral, onde se lê Meu Perfil, você poderá editar todas as informações que foram inseridas no seu cadastro inicial. Basta vir aqui na lateral direita acima em Editar Perfil e um formulário será mostrado para você. Aqui você pode, por exemplo, modificar o seu manequim se houve uma alteração desde o momento em que você fez o cadastro inicial. Se você agora, por exemplo, possui uma tatuagem, você também poderá adicionar essa informação. Se, por exemplo, você conseguiu a sua habilitação, isso também poderá ser adicionado a qualquer momento. Basta você salvar essas novas informações e elas serão atualizadas em seu formulário. Você poderá também modificar a qualquer momento as fotos que escolheu para seu perfil e também a foto de capa. Basta novamente ir em Editar Perfil e aqui você terá acesso a esse ícone lateral onde você poderá enviar uma nova imagem. Você poderá também, a qualquer momento, gerenciar as fotos que foram adicionadas através do formulário de cadastro. Bastando para isso, vir ao menu inicial, na aba Fotos. Aqui você poderá tanto modificar uma foto existente, quanto reordenar a ordem das imagens. Para adicionar uma nova foto, você virá nesse ícone, no alto à direita, e poderá escolher um novo arquivo. Agora, atenção, é muito importante que você saiba, você poderá modificar qualquer foto a qualquer momento, mas não poderá deletá-la. Isso porque nós não podemos ter perfis vazios disponíveis para as agências. Você poderá também reordenar as imagens. Se, por exemplo, você quiser começar a sua apresentação com um sorriso, você clica na imagem e a arrasta para a posição desejada. Vamos fazer uma outra modificação aqui. Uma foto de corpo inteiro em terceira posição. Basta clicar em salvar. E a nova disposição de fotos será apresentada no seu perfil e disponibilizado para as agências. Uma outra possibilidade que você tem é de adicionar ou modificar um vídeo dentro do seu perfil particular. Para isso, basta vir à aba lateral, Vídeo, e você poderá, clicando aqui nesse sinal de mais, adicionar um endereço, uma URL, por exemplo, de um vídeo seu que esteja no YouTube. Para isso, você vai até o YouTube, copie o endereço do vídeo que você quer adicionar ao portal e cole nesta área em branco. Depois, basta clicar em Adicionar. Veja que o vídeo foi adicionado e você pode verificar se está tudo funcionando. Oi, gente, eu sou Luiz Arruda. Estou aqui no escritório do portal Dilsenstein em São Paulo, gravando esse tutorial. Espero que ele ajude vocês a completar o seu cadastro com muito mais tranquilidade e correção. Um abraço. Este seu vídeo também estará disponibilizado na aba Meu Perfil, ao lado do ícone Fotos. E por aqui, a agência terá também acesso ao vídeo que você cadastrou. Uma outra funcionalidade bem interessante
é que você pode, através da sua página de perfil, acessar aos cursos disponibilizados na Hotmart. Basta vir ao menu lateral, buscar a aba Cursos e, através deste ícone do portal, você será redirecionado para o login da sua página de curso. Desta forma, fica muito mais fácil você acessar e assistir todas as aulas que estão disponíveis. Então, isso, a gente deu uma visão aérea, panorâmica, de todas as funcionalidades do acesso que é feito pelo nosso cadastrado. Então, os menus estão ficando mais fáceis de serem seguidos, mais dinâmicos, e a gente vai facilitar ainda mais que os nossos cadastrados possam colocar o seu material e atualizar as suas informações. E uma grande dúvida está em que surge, muitas vezes, como fazer uma medida, as pessoas não sabem. Surge também a dúvida de como fazer uma foto sem grandes equipamentos, sem grandes produções. E para orientar também a nossa audiência, nós preparamos alguns vídeos. A Magda, que estrelou uns vídeos tutoriais justamente sobre esses assuntos, e ela vai contar um pouquinho para a gente. Sim, a gente entende que é uma dificuldade para quem nunca teve contato, né, com agências, com o mercado de moda, entender o que essas pessoas, essas empresas esperam ver, né, no portal. O que muitas vezes é muito interessante para uma mãe, para um talento, um jovem talento, nem sempre é aquilo que a agência espera ver. Então, nós percebemos no portal que muitos materiais com grandes produções, cabelos feitos como se fosse para uma festa de casamento, grandes maquiagens, e não é exatamente isso o que as empresas esperam ver. O que as empresas esperam ver é uma pessoa com o visual mais limpo e mais simples possível. Roupas muito simples, sem muitas estampas, sem listras, é isso que as empresas esperam encontrar no portal, é isso que vai facilitar com que essas agências e esses clientes consigam ver você como um talento. Então, nós gravamos uma série de vídeos também para ensinar como tirar, mas como que eu meço o quadril? Como eu faço essa verificação da minha altura? Né? Muitas vezes a pessoa não entende que quando você ofere essas medidas, estando longe da parede pode dar uma diferença, com sapato, sem sapato. Enfim, a gente fez vários vídeos demonstrando com maior facilidade para que você faça esse material em casa da melhor forma possível. E aí a gente convidou tanto um modelo infanto-juvenil quanto Sim. um modelo adulto para que as famílias entendam essa Exatamente. Diferença. Exatamente, modelos do portal, hein? Eba! Modelos do portal. Vamos lá, gente. Vamos ver como que saíram esses vídeos aí. Nesse vídeo, nós vamos mostrar como fazer as Polaroids perfeitas, as fotos digitais, que você pode fazer em casa, produzir esse material de forma caseira. Qual o melhor ambiente, qual a luz adequada, qual a roupa mais adequada também, para que você possa fazer as fotos perfeitas para inserir no portal. Estamos aqui com a Karen, nosso talento do portal. Tudo bem, Karen? Tudo bem. Obrigada por ter vindo. Agora vamos falar do plano que será utilizado para fazer as digitais Polaroids. Escolha sempre um fundo de cor única, de preferência branco, se for possível. O lugar onde essas fotos serão feitas deveria ter uma iluminação natural, ou, se não for possível, que não tenha uma luz solar direta e nem luz que venha de cima, porque pode causar sombras. Esse seria o cenário ideal. Se for possível que seja feito num local externo, pode ser muito bem-vindo. Se não for possível, procure em algum momento do dia em que essa iluminação natural seja propícia para que essas fotos sejam tiradas e não cause sombras. Em relação à vestimenta, procure roupas básicas.
camisetas básicas, de cor única, uma calça básica, não necessariamente escura, mas se for, melhor, principalmente se o fundo for claro. Busque não usar coisas floridas, estampadas demais ou com muitas informações como babados e mangas bufantes. Essas informações chamarão muito mais atenção à foto do que você. E o que nós queremos ver é você, exatamente você. Cabelos a princípio soltos. Precisamos dessas fotos e entender como são os seus cabelos. Utilize para as fotos seu cabelo de forma natural. A gente precisa ver quem é você e como são seus cabelos. Atenção para o make. Não pese na maquiagem. É importante que possamos ver você, sua pele, seus traços, seus olhos. Se precisar, se for necessário, passe um corretivo, alguma coisa para fazer a pele, mas não pese na maquiagem, nem no blush e nem no batom. Um hidratante labial é o suficiente para realçar a sua corzinha natural. Agora, vamos fazer algumas fotos. Procure uma posição em que você possa capturar o plano inteiro. Pegar todo o talento, a pessoa dentro da sua tela. Se for necessário, aproximar. Se for necessário, afastar. Assim o faça. Evite fazer poses muito bruscas e extravagantes. Apenas pequenos movimentos já são suficientes. As fotos devem ser feitas de frente, de perfil. Para o perfil, é interessante que você coloque os cabelos para trás. Faça várias fotos da mesma posição. Assim você terá um número muito maior para escolha. Não tenha pressa. O importante é que você capture as melhores versões de você mesma. Agora, assim como você fez fotos do corpo todo, é preciso fazer as fotos de close para que a gente possa ver os detalhes do seu rosto. Sempre procure verificar se a incisão da luz não está fazendo sombras. Com os cabelos para frente. E sorrindo também, que é muito importante. Para esses closes, é sempre importante que façamos com os cabelos presos algumas fotos para que possamos ver muito bem o seu rosto e o formato dele. Se você tiver um elástico, é importante que utilize. Se não for possível, faça, prenda os cabelos com as mãos mesmo. Para as fotos de perfil, preste atenção na mão que vai segurar seus cabelos, para que o seu rosto não fique tampado. Deixe sempre seu rosto livre. E sempre prestando atenção na iluminação.
Essas foram as dicas para que você faça suas Polaroids digitais em casa. Pois é, aí nesses vídeos nós vimos como fazer essas digitais em casa com um talento adulto, tá? E lembrando que essas informações todas vocês poderão rever no canal do YouTube, porque essa live vai ficar gravada lá. Eu sei que às vezes é muito dinâmico, muito rápido, mas vocês vão poder acessar essas informações posteriormente. E agora nós vamos ver como fazer essas medidas, como, né, verificar essas medidas e como fazer, na verdade, essas fotos, essas digitais, com um talento infantil. A gente também fez algumas gravações com o talento infantil também do portal. Agora estamos aqui com o Enzo Inácio. Obrigada, Enzo, por ter vindo. Enfatizando cenário, parede sempre de cor única, de preferência uma parede branca, sendo um homem ou uma mulher adultos, uma menina ou um menino, crianças, sempre prezar pelas mesmas informações. Uma parede que tenha uma luz natural, de preferência que não seja com uma incisão direta do sol, nenhuma luz que venha de cima, e evite os flashes para que não faça sombras. Em relação à vestimenta, os mesmos cuidados. Roupa de cor única de preferência, uma camiseta básica, uma calça básica, pode ser uma bota, um tênis, tá tudo bem. Vamos lá, Enzo? A gente vai fazer agora algumas fotos padrão, de forma que a gente consiga ver o Enzo e as suas características físicas. Da mesma forma que fizemos anteriormente, vamos fotografar o Enzo. Se necessário, abaixe. Fique sempre em alguma posição que consiga pegar a criança de corpo todo. Agora, de lado, de perfil, e você pode também olhar para frente, para que a gente consiga ver os contornos do seu rosto. De costas, e do outro lado. Lembrando, não tenha pressa. Faça diversas fotos na mesma posição, para que você tenha bastante material para escolher os melhores ângulos. E agora, vamos também fazer a parte do close. Sempre tomando cuidado para que não haja sombras e que o foco fique muito claro. E um sorriso bem lindo, Enzo. É isso aí. Agora vamos fazer de perfil. A gente pode até dar uma inclinadinha do outro lado. Perfeito! Essas foram as fotos básicas. E agora a gente pode fazer algumas fotos que vão captar a personalidade da criança. Ela pode brincar um pouco, pular. Aí é com você, Enzo. Como você gostaria de ser fotografado? Vou fazer algumas fotos com óculos, que é um acessório que você usa e gosta, né, Enzo? Agora, faço uma careta. Agora dá um pulão. Agora imita um animal selvagem.
Muito bem. Mais uma caretinha, vamos lá. Adorei. Muito bem, Enzo. Muito obrigada. Essas foram instruções para você captar fotos polaroides digitais em casa para um talento infantil. Muito bem, tá aí as dicas, né? Então, fazer corretamente suas fotos, né? E ter uma página incrível dentro do portal. Muito bem, e nós vamos disponibilizar para você que tem o e-mail correto, por isso que é muito importante ter o e-mail correto na sua página, nós vamos disponibilizar um e-book com muitas informações que vai ser muito importante para você. Beijo aí. Então, são dicas sobre a roupa certa, a maquiagem, a iluminação, o local, para criança, para adulto. E a pessoa vai receber isso no formato desse livrinho, bem interessante. E ela vai ver que é muito simples fazer fotos bem bacanas para colocar no perfil do portal. Maravilha, hein? Não é bacana? É um portal com cada dia com mais novidades importantes, interessantes. E vem mais coisa boa por aí. Opa! Eu sei que a Magda preparou também, Gilson, e-mails para orientar sobre as medidas corporais. As pessoas Sim. têm muita dúvida também. Onde é que vai aferir a medida do quadril? E aqui vamos ensinar alguns termos também, viu, gente? Não tire nunca suas medidas, né? Não fique, verifique. Tira o quadril, como faz? Como que você vai tirar o quadril? Então não tire nada, verifique. Verifique a altura, verifique a medida de quadril, Isso. verifique a medida de busto ou tórax ou cintura, verifique, afira, mas não tire nada, porque você vai precisar delas tirar no nosso altura, portal. Tira a altura, como faz? E a Magda fez uns videozinhos pra gente também. Fizemos mais vídeos também, ensinando como fazer, né, como verificar essas medidas com talento adulto, com talento infantil também. Existe uma diferença para o talento infantil do que para o talento adulto. Para adulto é importante que haja a informação de busto, cintura e quadril. Para o talento infantil, essa informação não é importante, é importante saber a altura, manequim e o número do calçado. Enfim, vocês vão verificar essas dicas aí para como verificar as medidas em casa da maneira correta, que ela esteja da melhor forma possível, mais próxima da realidade. Vejam nos próximos vídeos que virão aí. Nesse vídeo, nós vamos mostrar como verificar da forma mais correta e precisa as suas medidas. Preste atenção nos itens que você precisa para fazer essa verificação. Para isso, você vai precisar basicamente de uma tesoura, um lápis, uma fita adesiva, uma régua e uma fita métrica. Se não for possível fazer sozinho, peça ajuda de alguém. Comece com a fita métrica. Pegue a fita métrica invertida, veja que o 0 e o 1 estão de ponta cabeça. Coloque bem rente ao chão e marque a altura de 1 metro. Com o lápis, você faz essa marcação. Isso facilita muito na hora de tirar as medidas. Claro que em casa, talvez não seja possível que você faça uma marca que fique tão aparente. Mas, se for com um lápis e numa parede lavável, de tinta lavável, você pode utilizar uma esponja limpa ou uma borracha mesmo que vai sair. Com a fita adesiva, cole essa fita métrica à parede com o zero na marcação de um metro que você fez. Desta forma, você sabe que daqui para cima tem 1 metro e até onde a fita for.
20, 30, 40, 50, 70 e por aí vai. Após essa marcação, cole com a fita adesiva o restante da fita métrica. Acredito que até 1,90 m, 95 pode ser suficiente. Pode parecer um pouco trabalhoso, mas dessa forma não haverá erro. Você conseguirá tirar suas medidas de forma correta e precisa. E isso é muito importante que seja inserido no nosso portal. Agora, aqui com o Enzo novamente, nós vamos te ensinar como verificar medidas. Enzo, por favor, encoste ali na parede, com os calcanhares bem colados na parede. Opa! Sapatos. É preciso tirar os sapatos, porque eles podem dar uma diferença na altura final. Vamos lá, querido? Pronto. Agora, sem os sapatos, a gente pode verificar as medidas. Venha bem para o centro da fita. Isso. Dessa forma, a gente consegue, com a régua encostada na cabeça, bem rente à cabeça, a gente vai conseguir chegar na altura certa. Enzo, abaixa um pouquinho, por favor, e pode sair. Prontinho. A gente acabou de verificar que o Enzo tem 1,43 m. Essa é a maneira mais precisa de se verificar medidas. Não esqueça de tirar os sapatos. Lembrando que para uma criança até aproximadamente 12, 13 anos, não é necessário verificar medidas de tórax, quadril. Basta mencionar o número do manequim e o número do calçado. Muito obrigada, Enzo! Agora nós vamos mostrar como verificar medidas de um adulto. Karen vai nos ajudar. Karen, por favor, encosta com os pés bem juntos aqui na parede, mais para o centro da fita. Isso! Karen já tirou os sapatos. Da mesma forma, vamos pegar a régua, passar bem rente à cabeça. Karen vai abaixar um pouquinho e sair ali para o lado. Veja, a medida correta da altura da Karen é 1,73 m. No caso do talento adulto, a gente precisa medir busto, cintura e quadril, além das medidas de manequim e calçado. Vamos lá, Karen, levanta o braço, por favor. Para verificar essas medidas, é importante que você não utilize sutiã com muito bojo ou um biquíni que tenha muito bojo para não dar diferença nas medidas. Busto 91. Cintura 71. Para a medida de quadril, vou pedir para que você fique virada para lá, por favor. Os pés bem juntos, com licença. A gente posiciona a fita na parte mais alta do bumbum. É exatamente aqui que a gente verifica a medida de quadril. 100. O importante é que as medidas sejam verificadas da forma correta. Não importa se você tem 1,78 ou 1,60, se você tem 110 de quadril ou 90. O importante é que as agências e os clientes saibam as suas reais medidas. O cliente que quer um perfil parecido com o seu vai querer você na realidade, as suas medidas reais. É isso que a gente precisa saber. Obrigada, Karen. Muito bem, pessoal. Muitas dicas, muitas informações. Toda essa live vai ficar salva no nosso canal do YouTube. Você pode pesquisar a hora que quiser. E a gente vai, também vai enviar muito material para vocês aí através do e-mail.
Agora, nós recebemos algumas perguntas aqui. Nós já falamos, mas como vamos fazer para ter a carteirinha, Luiz? Olha, é só aguardar, porque as novidades serão semanais, mensais, quase que diárias. Então, você acessando a página do seu perfil, lá você encontrará um ícone para gerar o código de QR Code. Então, é só aguardar que em breve nós vamos anunciar. Como nós mostramos, naquela primeira página lá do seu perfil, sempre você vai encontrar um banner de aviso ou no nosso feed. Então, assim que estiver instalado esse aplicativo, vai aparecer um banner lá, ó, carteirinha com QR Code disponível para todos os cadastrados. E aí você poderá, indo na sua página de perfil, gerar o seu QR Code e compartilhar com quem você quiser. Vai ser assim. Maravilha. Uma outra pergunta, quero renovar meu composite, como peço ajuda do suporte? Então, eu mesmo vou responder essa pergunta. O composite pode ser renovado de janeiro a março de 2022, tá? Todos vão poder renovar, se tiverem interesse em renovar, de janeiro até março de 2022. São 3 meses que você pode fazer esse pedido através do nosso suporte. O número do suporte está dentro da Hotmart, tem no portal também, é muito fácil de conseguir. Gilson, só uma dica a respeito dessa renovação é que enquanto a renovação do composite não acontece, as fotos cadastradas podem ser modificadas a qualquer momento e tantas vezes quanto você desejar. Então você pode colocar novas fotos a qualquer momento no seu perfil e ele ficará atualizado. E voltando ao composite também, vai ser todo ele automatizado e você futuramente você mesmo vai poder montar seu próprio composite também. Por enquanto, minha equipe está editando e nós disponibilizamos uma vez por ano, né? A gente não pode trocar toda hora de composite, que dá um trabalho realmente muito grande. Outra pergunta aqui, Luiz. Se eu não terminei os cursos, não posso entrar no portal? Então, o que que é interessante? Porque é que o primeiro passo é você passar pela Hotmart, para que você chegue com conhecimento dentro do portal. Então, seria uma pré-condição, seria para você, porque você precisa saber onde que você está entrando. Então, Exato. os cursos vão te esclarecer quais são os procedimentos, como você se ajuda, como as agências agem, como você ganha dinheiro com essa história de ser modelo, ator, atriz ou influencer. Então, assim, eu não pularia esse passo. Então, é como você querer correr sem antes ter ficado em pé ou engatinhado. Então, é uma pré-condição, sim. Eu desejo que vocês todos aproveitem. Os cursos estão maravilhosos, com profissionais incríveis colaborando com as aulas. Inclusive, a gente gravou uma sessão especial com dicas de passarela, né? Exatamente. E também para melhorar, né, Também com talentos do portal. talentos do portal, exatamente. Então, assim, não fuja desse momento, porque assim nós, como eu já disse aqui, são tantos anos militando, estudando. Qual foi o último curso que você fez? Foi há milhões de anos atrás? Ou Não, não, foi? há 2 semanas Foi há atrás. 2 semanas atrás. Então, continuamos investindo em aprender. Então, isso nós compilamos em algumas horas. Você, do conforto da sua casa, poderá captar tudo isso que a gente vem aí, ó, ao longo dessa estrada, acumulando e investindo para aprender. Então, eu não pularia esse momento, é muito importante, e você, sim, quando for convocado por uma agência, estará mais preparado para responder esse chamado. Claro que quem já está no portal, como nós vamos disponibilizar novos cursos 100%, totalmente novos, com mais conteúdo e qualidade, é claro que você já está no portal. Então, a partir de janeiro, realmente, a partir de janeiro, quem entrar vai ter que finalizar em 100% dos cursos. Agora, você que já está, como você vai receber 3 cursos totalmente novos, é óbvio que você já está no portal e mesmo assim pode fazer o curso no seu tempo, tá bom? Vamos a mais uma pergunta? Vamos lá. Como faço para participar da seletiva? Acho que essa mesmo eu vou responder. É, por Bom, favor. você tem que participar de uma live onde nós explicamos, passamos todas as informações sobre os cursos de modelo, de tal influência e ator-atriz e também
né, a oportunidade fazendo parte do portal de Ulcinstein. Você pode participar de uma live de algum dos parceiros que nós temos pelo Brasil ou enviar uma mensagem pelo direct do nosso Instagram oficial, de Ulcinstein. Ok? Esse é o caminho e você vai receber todas as informações. Perfeito, muito bom. E disso, agora eu queria progredir um pouquinho nesse caminho que estamos fazendo, desde o formulário de cadastro, passando pela página do talento, e matar a curiosidade das pessoas a respeito de qual é a visão que as agências têm desse cadastro. Então a gente vai mostrar para vocês aqui em primeira mão como é que as agências enxergarão os perfis, como é que elas farão as buscas, como é que elas vão favoritar os talentos que elas acreditam sejam interessantes para os seus clientes. Tudo isso a gente também preparou, pequenos vídeos, muito rapidinhos, com uma narração, para que você entenda todo esse processo. Vamos lá! Vocês já devem ter notado que ao lado do seu login como talento, existe a opção de login como agência. E é por aqui que os nossos parceiros terão acesso a todos os cadastros disponíveis no portal. Esta é a visão que as nossas agências parceiras terão quando acessarem com seus logins e senhas fornecidos pela nossa equipe. Vejam que podemos notar de cara uma grande diferença. Quando você, talento, acessa com seu login e senha, você tem a visão apenas do seu cadastro individual. Já as agências poderão visualizar todos os cadastros disponíveis no portal. Estas são as áreas disponíveis para visualização das agências. No alto e ao centro da página encontram-se os filtros de busca. Esses filtros são compostos por características físicas, localidade onde o talento mora e também alguma habilidade especial ou particular que este talento tenha. Neste segundo grande campo, são mostrados os cadastros mais recentes feitos na região onde a agência se encontra. Por exemplo, eu estou cadastrado como agência na cidade de São Paulo. Então, aparecem para mim, num primeiro plano, os cadastros mais recentes feitos na cidade e no estado de São Paulo. Se, por exemplo, eu sou uma agência que está na cidade de Florianópolis, aparecerão para mim neste primeiro campo os cadastros mais recentes feitos na cidade de Florianópolis e também em toda a região de Santa Catarina. No terceiro grande campo, independentemente de onde a agência esteja localizada, serão mostrados todos os cadastros mais recentes feitos em qualquer região do Brasil e do mundo. Nesta página inicial, as agências contam também com este menu lateral, mas com abas que serão acionadas a partir do momento que as ferramentas de busca e os filtros da página inicial forem utilizados. Aliás, sobre essa ferramenta de busca, vale a seguinte observação. Aqui estão disponíveis alguns dos filtros mais comuns, como gênero, faixa de idade, estado e cidade onde se mora. A agência pode fazer uma busca inicial utilizando apenas essas informações. Porém, se ela precisar fazer uma busca mais específica, ela conta aqui com este menu lateral, que chamamos de Mais Filtros, onde ela poderá adicionar informações como idade, altura, cor de olhos, cor de cabelos, tamanho de calçado ou alguma habilidade particular, como um talento que fale algum outro idioma. Então, esta é a visão geral da página que está disponível para as nossas agências parceiras. As buscas realizadas pelas agências
poderão ser feitas baseados em características físicas, a localidade onde este talento mora e também alguma habilidade particular. Digamos então que, como exemplo, uma agência esteja procurando meninas de idade entre 8 e 12 anos que morem no estado de Minas Gerais. Bastará que ela preencha este primeiro campo com estas características e a ferramenta fará todo o trabalho de seleção. Temos aqui então, feminino, de 8 a 12 anos, do estado de Minas Gerais. Vamos ver o que a ferramenta mostrará para a gente. Vejam que foram encontrados 162 talentos que correspondem a estas características. Meninas do estado de Minas Gerais, entre 8 e 12 anos. E a partir daí, a agência poderá verificar individualmente cada cadastro para verificar se aquele talento corresponde ao que ela realmente está procurando. Estas buscas por perfis podem ser refinadas a qualquer momento pela agência de modelos. Então, digamos que o cliente tenha informado outra característica e feito uma nova solicitação a essa agência de modelos. Além de serem meninas de Minas Gerais, entre 8 e 12 anos, ela procura por meninas que tenham, por exemplo, olhos verdes. A agência virá aqui em mais filtros e vai adicionar esta nova informação. Procurará a aba cor de olhos, escolherá a opção verdes e fará uma nova filtragem. A ferramenta mostrará quantas meninas dentre aquelas 162 possuem esta nova característica, a de ter olhos verdes. Foram encontrados 15 talentos. Meninas de Minas Gerais, entre 8 e 12 anos, com olhos verdes. E assim, a agência vai especificando cada vez mais a sua procura. A partir do resultado da busca, a agência poderá navegar entre os perfis encontrados para decidir quais são aqueles que realmente se encaixam no que ela está procurando naquele momento. A agência terá acesso às fotos que foram cadastradas no seu perfil, todas as características e habilidades informadas e também aquele pequeno texto de apresentação que você escreveu. Ah, e se restar alguma dúvida, ela pode ainda ser direcionada à sua mídia social, aquela que você cadastrou no seu formulário inicial. Aí ela poderá tirar todas as dúvidas através de fotos bem atuais que você mantém em seu perfil de mídia social. Quando a agência encontra os perfis que ela considera sejam os mais interessantes para aquele trabalho, ela pode favoritar esses perfis através de uma estrelinha posicionada no canto direito ao alto. E aí, esses perfis passarão a fazer parte desta aba que eu mostrei inicialmente para vocês, mas que só é acionada justamente quando a agência faz o seu filtro e favorita os talentos que ela acredita possam realizar esse trabalho. A partir daqui, ela poderá automaticamente solicitar o contato desses talentos para o nosso escritório. Sim, nós faremos um primeiro contato com a sua família e com você para garantir que aquela agência que entrará em contato em um momento futuro faz parte do nosso grupo, faz parte do nosso projeto e é uma parceira do nosso portal. A agência simplesmente virá aqui,
selecionará a todos e enviará a solicitação de contatos para a nossa equipe. E é este processo de filtrar, favoritar e solicitar contatos é que será utilizado para localizar os mais variados perfis das mais variadas idades em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Os mais variados perfis, rapazes, moças, em qualquer lugar do país. É, lá apareceu, vocês viram? Um perfil que estava sem foto. Com toda certeza não vai despertar o interesse da agência. Então, esse é o processo que vai se repetir exaustivamente todos os dias em grandes agências de São Paulo, Rio de Janeiro, Florianópolis, Rio Grande do Sul, Goiânia, Distrito Federal, enfim, de todo o Brasil. A procura dos mais variados perfis de acordo com a solicitação dos clientes. Ali a gente mostra mais uma vez os perfis que foram favoritos. Eu vou desfavoritar as crianças que eu fiz a busca num vídeo anterior para mostrar que o mesmo sistema funciona para qualquer idade. Vão permanecer apenas os talentos adultos e novamente mostrar como é solicitado o contato de todos os talentos favoritados para o nosso escritório. Então, esse é basicamente o processo de busca das agências e a gente mostrou aí para a galera que estava ávida e curiosa, né? Como é que as agências... Então, as agências têm um login próprio, particular e têm acesso, diferente de você, que vai ter acesso apenas ao seu perfil, a agência vê o perfil de todos os cadastrados no portal. Maravilha, gente. Eu estou muito feliz, muito entusiasmado com o portal. É uma oportunidade extraordinária, né, que você tem sem sair da sua casa, com um pequeno investimento. E, gente, é menos que uma passagem de ônibus. Com gente, toda certeza. Né? Certamente. Gente, é muito legal. Bom, vamos ver alguns depoimentos de talentos que estão no portal e já estão trabalhando. Olá, meu nome é Gabi Roque. Sou modelo, atriz e influencer e faço parte do portal Gilson Stein. Eu acho que o portal é uma grande vitrine para quem trabalha com a carreira artística, onde a gente tem chance de ser visto por grandes empresas, potenciais clientes e também pelas melhores agências do Brasil e do mundo. Ainda tem o curso que a gente recebe, onde a gente pode aprender um pouco mais sobre esse mercado com grandes profissionais que têm muita experiência. Além disso, utilizar o nome do Gilson Stein no nosso perfil do Instagram, por exemplo, nos traz muita credibilidade e faz com que a gente consiga trabalhos locais. E eu tenho orgulho. Olá, meu nome é Bernard Terra, tenho 7 anos de idade e moro na cidade de Gramado, Rio Grande do Sul. Sou modelo e estou no portal do Gilson Stein. Lá tem um curso que me ajudou a melhorar os meus jobs e lá tem profissionais incríveis que me deram dicas maravilhosas para melhorar a minha carreira de sucesso. Olá a todos, sou Pedro Lima, tenho 10 anos e sou espanhol e faz exatamente um ano fui descoberto pelo Gilson Stein. E a partir daí, eu fiz muitos cursos que me ajudaram a aprender muito. E a marca de Sustain é muito importante porque a partir dela eu avancei muito na minha carreira e também com ela eu consegui muitos trabalhos.
e o portal de Sustain é incrível e maravilhoso e te convido a você aqui forme parte, porque também com o portal você pode ser conhecido mundialmente e internacionalmente. Beijos daqui da Espanha. Olá, tudo bem? Me chamo Marina, sou mãe da Nick Morelli. Ela é influenciadora digital, modelo Miss. E nós fazemos parte do casting do Dilson Stein, gente. Né, Nick? Gente, um dos benefícios, tá? Com relação ao Dilson Stein, nós temos o portal onde nós temos toda a assessoria, ensinam cursos que podem aprimorar muito no dia a dia. Uma coisa que eu falo para todas as mães que entram em contato com a gente: o Dilson Stein, ele é real, não pede book. É o maior scooter renomado do país e isso com certeza influencia e muito para a gente poder usar. Então, gente, pelo Dilson, não tem essa questão de pagar book. E você pode usar o nome dele o quanto precisar. E isso com certeza soma e muito para a gente no dia a dia. Nós fizemos o trabalho, né, pela Gazeta Fashion, que nós recebemos o look para poder representar. Oi! A Nick agora vai fazer parte do MS Fashion Week. Eu tenho certeza absoluta, né, que além da gente trabalhar a questão da inclusão social, como a Nick tem síndrome de Down, eu tenho certeza que ter falado para eles que a Nick era agenciada por ele fez também muita diferença. Então, gente, não percam essa oportunidade, façam os cursos do Dilson Stein, aproveita essa oportunidade, porque o Dilson tá aí, com certeza, para poder ajudar e fazer diferença na vida de todos, tá? E Dilson, gratidão. Gratidão por trabalhar a inclusão social, gratidão por nos ajudar, nos apoiar e fazer a diferença na vida de muitas pessoas. Olá, eu me chamo Gustavo Fagundes, eu sou dançarino, ator e agora modelo. Eu faço parte do Portal de Som Stein e hoje eu estou aqui para falar um pouco para vocês o que o portal vem oferecendo para os meus caminhos profissionais e artísticos. Primeiramente, é dizer que para além de dançarino e ator, eu sempre fui apaixonado pelo universo da moda, né? Sempre foi meu sonho, assim, eu sempre quis trabalhar com isso. Porém, enfrentei muitas dificuldades mesmo, até consegui um trabalho mesmo, sabe? Como modelo, a gente sabe aí a dificuldade que é entrar nesse universo da moda, né? Como o mercado é exigente. E eu acho que eu quero dizer primeiramente que, pô, estar dentro do portal só me ensinou que, para além do meu desejo, eu precisava de caminhos, né? Para transformar o meu sonho em realidade. Mas eu precisava desse caminho aqui, que é o fundamento, as orientações, né? E aí, se eu fosse fazer uma ponte de lá, do primeiro trabalho até o último que eu fiz, o último que eu fiz foi para Riachuelo, uma campanha, né? Para Riachuelo, assim. E aí, diante a isso aqui, passei pelo portal do Dilson, né? E, enfim, consegui ter diversas orientações pro meu caminho, sabe? Hoje eu me sinto muito mais à vontade, hoje eu entendo o meu lugar como modelo, né? Como eu vou me colocar, como eu vou me colocar para o trabalho, nos bastidores, na hora do negócio mesmo da foto, né? A minha expressão, o que, que eu quero passar para a câmera, sabe? E o que, que eu estou querendo dizer com isso já para emendar um conselho? Gente, modelar, como qualquer outra profissão, é estudo. E é o autoestudo, né? Isso que é o mais difícil, assim. O que, que você tem para expressar, sabe? Qual que é a sua essência? É isso que vai te diferenciar de todo mundo. Enfim, é muitas coisas que dentro do portal, dentro dos cursos, né, dentro dessa experiência com o Dilson, eu pude adquirir. Então, sou muito grato, assim, por isso, sabe? Por me descamar mesmo. E hoje está me sentindo bem mais leve, assim, para conseguir trabalhar com isso, sabe? E basicamente é isso. Eu também quero desejar para vocês uma carreira de sucesso, sabe? Um grande abraço.
Olá, eu me chamo Maicon Silveira, esse é meu sócio Henry Matias e juntos nós dirigimos a agência PPM Models. A PPM Models é localizada em Florianópolis, Santa Catarina, capital do estado, e também em Balneário Camboriú, a famosa Dubai brasileira. A PPM Models atua tanto no mercado infantil, quanto no mercado teen e no mercado adulto. Trabalhamos com a parte do comercial, que são os catálogos, as revistas, as publicidades, e também atuamos no mercado fashion, que é a parte de moda. A PPM Models atua com os clientes do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, clientes locais, mas clientes muito fortes, porque aqui nesse mercado nós temos marcas como Coach, Damilair, Lança Perfume, Les a Les, entre outras marcas de calçados, de clientes muito fortes. Então são clientes locais, mas de grande nome. Hoje também somos muito referência no mercado internacional, onde temos modelos em todos os continentes. Também modelos muito importantes que estão se destacando nos principais desfiles de moda no eixo Milão, Paris, Londres e viajando o mundo inteiro, tipo Coreia, Japão. Exatamente. Essa ferramenta, esse portal de Wilson Stein é muito importante porque nos linka. Linka você, modelo, diretamente da sua casa à nossa agência, que por vez vão estar apresentando vocês diretamente aos clientes. Por conta disso, é muito importante que você mantenha as suas medidas atualizadas, o seu perfil atualizado, porque nós somos a agência que vamos estar apresentando vocês diretamente aos clientes. E aproveite essa oportunidade, né, até mesmo porque você foi descoberto, né, pelo grande Wilson Stein, que é o maior descobridor de modelos de todos os tempos, né, que descobriu as grandes modelos, as mais famosas e poderosas do mercado da moda. Aproveite essa oportunidade, use essa ferramenta, esse portal, ao seu favor. Nós, como agência, estamos aqui esperando pelo seu perfil, buscando o seu perfil para apresentar para os clientes. Boa sorte! Boa sorte! Muito bem, estamos de volta aí com depoimentos maravilhosos de participantes do portal, talentos do portal, de agências. Uma outra novidade que nós vamos ter também, em breve nós vamos disponibilizar, vamos ter uma grande parceria que os modelos do portal poderão fazer o DRT, que é muito importante. Gostaria que você colocasse alguma coisa sobre o DRT. Vamos lá. O DRT também é sempre um grande mistério, né, para as famílias e os candidatos, principalmente a modelo. Esclarecimento número um. DRT é uma sigla e não um documento. Né? É. Significa Delegacia Regional do Trabalho. Mas assim ficou popularizado o registro profissional desse artista chamado modelo. Então, na verdade, o documento chama-se registro profissional, que era feito na DRT. Então, é um documento importante, é feito através dos sindicatos que representam essa categoria. Alguns sindicatos se chamam SATED, outros sindicatos se chamam SINRI, e representam a categoria desse artista chamado modelo. Então, é um registro profissional que possibilita que você faça testes, muito importante, que possibilita que você participe de trabalhos muito importante e que você tenha assegurado os seus direitos como modelo. Então, esse registro profissional, ou DRT, como todos conhecem, é um passo muito importante para a sua profissionalização. E nesse momento está acontecendo aí, né, o evento do São Paulo Fashion Week. Exato. E é uma curiosidade, não sei se todos sabem, mas para desfilar no evento do São Paulo Fashion Week, se você não tem DRT, não desfila. É preciso ter esse documento, DRT, que é o registro profissional, né, o mercado inteiro chama dessa forma, é preciso ter esse documento para desfilar. Já vi modelos sendo barrados. Tirados da fila mesmo. Maquiados, vestidos. Com roupa, tudo. Que é o que chamamos de line-up, né? É o nome que se dá para isso. Tirados da fila do desfile, porque não apresentaram a documentação até o momento final de estar na passarela. Então, isso é muito importante para que o modelo seja considerado definitivamente modelo
é preciso ter esse documento, o registro profissional, conhecido como DRT. Exato. Muito bem, a gente vai disponibilizar e quem tiver interesse, então a gente vai colocar em contato, né, através do sindicato, que é o melhor caminho para fazer, né, o registro profissional. Muito bem, em breve virão essas novidades. O que mais nós temos aí, Luiz Arruda? Olha, a gente queria mostrar aqui uma série, porque algumas parceiras nos enviaram depoimento, mas assim, são tantas que a gente ia ficar aqui até o Natal, passando o depoimento. Então eu só queria mostrar o perfil de Instagram de algumas parceiras também que estarão conosco nesse projeto do portal Buscando Talentos dentro dessa nossa ferramenta de busca. Então, olha, vocês podem ver a Stay Model, do querido Luciano Spinelli, a L'Equipe, da Lica, da nossa agência querida, internacional, agência internacional. Exatamente, que faz um trabalho de representação internacional. Lica e Monique. A Way Model, uma das mais importantes agências do Brasil. E logo vai ter as logomarcas dentro do portal também, né? Sim, exatamente. Elas serão inseridas dentro da página inicial do portal. Alguns outros parceiros nossos. Desir. Agência Desir, do Rio de Janeiro. Desir e Desir App, do mesmo grupo. A Pequeno Gênio, da nossa querida Emiliana Matarazzo. Que representa o Infanto Juvenil. A 40 Graus, dessa lenda viva chamada Sérgio Matos, que esteve conosco agora nos eventos de João Pessoa e também de Salvador, aliás, baiano que é. É uma lenda viva, é a história viva do mercado de modelos no Brasil. Personalidade, né? Uma personalidade. E que também está conosco em todos os nossos movimentos. A Nini Cashin, da querida Márcia Marques. A Magda pode falar com mais propriedade. Com ela, trabalhamos juntas um grande período, foi um aprendizado muito grande para o mercado infantil, porque eu venho da história de agências de modelos de adultos e eu tive essa experiência que foi incrível, aprendi demais com esse infanto juvenil trabalhando com a Márcia Marques. Muito obrigada, Márcia, pela oportunidade, foi um grande aprendizado trabalhar com você. Perfeito. É isso. É apenas para mostrar alguns dos perfis, enfim, a gente vai ficar até o Natal. É muita agência aqui do Brasil e logo também a gente vai estar colocando as internacionais. Exatamente. Gente, portal é uma grande oportunidade, sem dúvida. É uma ferramenta de informação, de preparação e também uma oportunidade extraordinária. Uma oportunidade segura também, porque todas as agências que estão aí e que poderão vir são agências de pessoas que nós conhecemos. De pessoas que nós temos contato direto, não são aventureiros ou pessoas que mandam um e-mail e querem se cadastrar e pedem login e senha. São pessoas que nós conhecemos, pessoas que nós referendamos, pessoas que participam da empresa, do grupo de Swenstein há muito tempo, dos eventos presenciais e que agora estão migrando para o online. São empresas muito renomadas no mercado, então é um acesso seguro e é isso que a marca de Swenstein oferece para vocês. Sem dúvida. Uma outra coisa que eu gostaria de colocar na forma pessoal. Pessoal, não deixa ninguém roubar teus sonhos. Cuidado com quem você fala. Quando você tem alguma pergunta, alguma dúvida sobre o portal de Ustain, não fala com a vizinha, com o colega de escola, fala com a gente. Fala com teus pais para entrar em contato conosco. Isso é muito importante. Não deixa ninguém roubar teus sonhos. Perfeito. E é sempre importante dizer. Gente, o Dilson Stein tem um perfil oficial. Você mandando um direct... estaremos todos atentos às suas solicitações, às suas dúvidas, às suas reivindicações. Então, como o Dilson acabou de dizer, para que falar com o vizinho ou com a pessoa que não tem experiência nenhuma? Fala conosco. Fala Exatamente. Conosco. Vai ser muito mais simples de resolver e com a informação correta, verdadeira e clara, que é isso que a gente oferece. Maravilha. Vamos mostrar mais alguns depoimentos, depois o último depoimento de agência e estamos quase encerrando, gente. Tenho 8 anos, moro em Uruguaiana e essa é minha maninha. O nome dela é Melinda Victoria. Nós fazemos parte do portal Dilson Stein. Eu e a Mel conseguimos várias parcerias e trabalhos. Agradecemos muito ao tio Dilson, porque se não fosse a gente não tinha chegado até aqui. Pois sua trajetória nos inspira cada dia a ser melhor. Acreditar que o nosso sonho pode se tornar realidade. Muito obrigada a todos, eu agradeço. Um beijão. Tchau. Mel, manda beijo. Tchau. Tchau.
gente, meu nome é Lavínia Oliveira, eu tenho... Oi, gente, meu nome é Lavínia Oliveira, eu tenho 7 anos e eu faço parte do portal Disson Stein. Para mim tem sido uma experiência positiva fazer parte do portal Disson Stein. Após o agenciamento, consegui fazer alguns trabalhos aqui mesmo na minha cidade. E o portal tem dado visibilidade ao meu trabalho, o que me ajuda muito e contribui para o meu crescimento. Além de conter cursos maravilhosos, que ampliam a nossa visão sobre o mundo da moda e da arte em geral. Quero agradecer ao portal Disson Stein pela parceria, oportunidade e apoio. Oi, gente, eu sou a Marina Pedrosa, moro em São Paulo, faço parte do portal Disson Stein há pouco menos de um ano, mas conheço o Disson aí há mais de 10 anos, desde quando eu participei da sua primeira convenção de modelos aqui em São Paulo, em 2012, e agora eu tô no portal, né? Inclusive, tô chegando de um job, tava fotografando para um e-commerce, trabalho esse que foi adquirido aí através do portal. É a agência completa. A agência fornece cursos de modelo, ator, atriz, digital, influencer, tudo que é necessário para você iniciar da forma correta. Então tem todo o suporte dentro da agência. Então, Disson, como sempre, trazendo o que há de melhor no mercado. E eu tô super feliz de fazer parte dessa plataforma que conecta a gente com o mercado de trabalho. Isso é incrível. Olá, meu nome é Solana Bisotto, faço parte do portal Disson Stein. E recentemente concluí meus cursos de modelo, digital influencer e atriz. Usar a marca Disson Stein expandiu mais meus conhecimentos e ganhei mais visibilidade na área da moda. Fiz trabalhos como modelo de maquiagem, catálogos e acessórios. E para mim, a maior vantagem de estar no portal Disson Stein é as oportunidades e a visibilidade de empresas e marcas. Muito bem, mais alguns talentos, estão muito felizes trabalhando. Uma outra coisa importante, gente, o nosso Instagram oficial, Disson Stein, nós tivemos muitos talentos do portal já postados no feed, nos stories, que estão trabalhando, com grandes resultados. Quem sabe você seja o próximo. Olha aí, olha quanta gente aí. E esperamos, e em breve nós teremos o Instagram do portal, né? Portal. É isso? Portal. Disson Stein, né? Exatamente. Onde exatamente. Também nós vamos postar os talentos, muitas novidades, informações. E eu quero ver vocês junto comigo, né? No Instagram aí. Que vocês façam parte, né? Da família Disson Stein. Muito bem, agora a gente vai tirar uma dúvida, né? De uma mãe que enviou uma pergunta sobre bebês. Quais as medidas e fotos ideais para bebês? Ideais não, mas qual é a medida de bebê? O ideal seria informar as medidas que o pediatra passa, né? Até um ano, dois anos, a criança vai periodicamente ao pediatra. Então, aquela medida em centímetros é a medida oficial. A cada mês que vai sendo verificado, vão sendo verificadas novas medidas, vai alterando no portal. As fotos, faça fotos graciosas da criança em casa ou no Moisés, assim, a criança já está andando, alguém segurando as mãozinhas atrás, nada muito produzido, coisas muito simples mesmo de um bebê, tudo muito, muito simples mesmo. As reações espontâneas. Reações, né, espontâneas. E se quiser fazer um vídeo, a criança falando algumas palavrinhas, se já estiver falando, uma coisa bem espontânea mesmo da criança. Isso aí, gente. Outra coisa importante, no bebê, nós já temos no portal bebês, temos crianças, adolescentes, jovens, adultos, mais 50, pessoas com mais de 50 anos e muitos já trabalhando, não tem idade hoje, até porque o mercado está muito democrático, né? A diversidade no mercado de modelos é muito grande no Brasil e no mundo. Bom, agora nós vamos mostrar o último depoimento de uma agência. E logo em seguida nós voltamos então para encerrar nossa live, tá? Vamos lá, depoimento da agência Dior de São Paulo. Olá, meu nome é Andressa Lorenzon, eu sou diretora de casting da agência Dior, uma agência infantil e teen, trabalha aqui no mercado de São Paulo. Eu vou falar um pouquinho da minha experiência. Eu tenho 20 anos de mercado no ramo publicitário.
E durante esses 20 anos a gente descobriu muita gente legal, muita gente que hoje tá, decolou, né? Começou como criança aqui com a gente e hoje adulto, como Clara Castanho, que tá agora na... fez várias novelas e agora ela tá com um filme dela no Netflix. A Giovana Grigio começou comigo pequenininha, fez a Millie de Chiquititas e agora tá lá no México gravando Rebeldes. Nossa, são muitos nomes para citar, né? Dentro do site da Dior vocês conseguem ver bastante coisa que a gente descobriu e que a gente está fazendo. O nosso foco, como eu disse, é o infantil e teen. E no Instagram da agência, que é @agenciadior, lá vocês conseguem ver direitinho tudo que a gente faz, os últimos trabalhos, as últimas campanhas, clientes que a gente está atendendo, os nossos filmes publicitários, campanhas, catálogos e desfiles. Bom, gente, eu vou falar um pouquinho sobre o portal. Portal que o Dilson está fazendo, que é maravilhoso, engloba crianças e adolescentes do Brasil inteiro. Acredito que não só do Brasil, porque nós temos inclusive um menininho que é o Pedro, que ele é da Espanha, ele foi descoberto num evento do Dilson e ele também está no portal. Então, assim, é um portal maravilhoso que engloba, além de crianças e adolescentes do Brasil, crianças brasileiras que também moram fora e que podem estar participando. Inclusive, vou citar um pouquinho uma experiência que eu tive com o Pedro. Nós estávamos fazendo um spot de rádio, né, que é só o áudio, é só a voz da criança, e o meu cliente precisava de uma criança que não morasse no Brasil para gravar. Por quê? Porque aqui no Brasil a gente tem um alvará judicial para que a criança possa participar de uma campanha. E eles tinham pouquíssimo tempo para fazer esse trabalho e não dava tempo de entrar com esse alvará. Então eles me perguntaram: Andressa, por acaso você tem alguma criança que mora fora do Brasil que fale português para gravar isso para gente? Tenho, o Pedro. Pedro participou do teste e tudo mais. E foi muito legal, ele acabou não pegando o trabalho, infelizmente, porque o Pedro tinha ainda uns sotaques, por estar morando há muito tempo fora, mas foi uma experiência muito bacana. O Pedro também participou da capa da revista Magazine Kids, que é uma revista baiana, e que também pega crianças de fora, do Brasil, que estão morando fora, para contar um pouquinho das experiências. Fora isso, eu mesma já utilizei o portal várias vezes. Já fui lá no office do Dilson, já fui lá no Luiz, pedi ajuda para eles, porque o que acontece? Agora que a gente está nessa, por conta da pandemia, muitos clientes pontuais precisam de crianças e adolescentes daquela cidade para fazer a campanha. Não querem de São Paulo ou do Rio, eles querem ali daquela cidade. Então, o que acontece? Tenho vários clientes de moda, que são do sul do Brasil, que me pedem: Andressa, preciso de criança para fazer uma campanha de moda, mas não dá para vir de São Paulo, porque, né, por conta do Covid, não dá para ficar viajando, e também por conta de orçamento, a gente precisa de alguém que more mais próximo. Então, essa foi uma situação que eu fui pedir, fiz um casting online ali com o Luiz para que a gente escolhesse as crianças que estavam no perfil, consultei uma a uma e mandei material para o cliente. Então, acho que isso é muito importante para as agências, a gente poder atender um cliente que não é de São Paulo e ter o apoio do portal para fazer isso. Bom, vou deixar aqui uma mensagem para vocês que estão no portal. Eu sei que vocês são super... você entra, né, no portal e você já fala: bom, e aí, agora? Quando é que eu vou começar a trabalhar? Não é assim, vocês têm que ter paciência. Tanto é que o portal, ele tem um contrato longo aí para vocês ficarem um bom tempo ali, para que as agências possam te ver, possam consultar teu material. É muito importante que vocês deixem sempre o material atualizado, tá? Então, assim, a criança cresceu, mudou, caiu o dente, cortou cabelo, você fez fotinhos novas, vai lá, coloca no portal. Se você puder pôr vídeo da criança se apresentando, é muito interessante, tá? Porque para nós, agências, quanto mais recente o material, melhor. Principalmente as crianças e adolescentes, que mudam bastante, tá bom? Se você não faz parte do portal ainda, você tá perdendo oportunidade, porque as agências estão de olho no portal. Boa sorte! Depoimento incrível aí da Andressa, lá da Dior, obrigado. Muito bem, também quero mandar um forte abraço aí para a minha equipe do Sul, lá da cidade de Santa Rosa, Rio Grande do Sul, e também de Horizontina. Um abraço aí para o diretor, né, do nosso escritório lá, o Tainã, e toda a equipe maravilhosa que nós temos lá no Rio Grande do Sul. Estamos esperando um abraço, né? Tá aí? Exato, é uma equipe muito acolhedora,
que nos recebeu. Muito. Porque quando nós chegamos, nós já tínhamos o acaso e o caminho iniciado. Então, nos acolheram, nos orientaram. Sim. E hoje trabalhamos ombro a ombro com a sua equipe do Sul. Então, sim, fica aqui também o nosso abraço, o nosso agradecimento. E mais encrenca vem aí pela frente para todos nós, viu, gente? É. Maravilha. Eu também quero agradecer a todos que enviaram depoimentos, vários talentos que nós não conseguimos mostrar hoje aqui por causa do nosso tempo. Mas nós vamos postar no nosso Instagram e no YouTube também os demais depoimentos que nós recebemos de outros talentos. Muito bem, também quero aproveitar a oportunidade para agradecer aí a equipe do Estúdio 182, que nós estamos nesse lugar incrível aqui, né? O Anderson, né? Alvine, a Brenda, temos a Karen hoje aqui também. Muito obrigado e parabéns pelo trabalho de vocês. Cadê o Yuri? Fugiu? O Yuri fugiu. Não, o Yuri... Né? Mas assim, o Yuri também faz parte da equipe, né? Muito bem, quero deixar a palavra final aí para a Magda. Eu gostaria de agradecer também à equipe de TI, que nos ajuda com as questões do portal. São solicitações diárias que fazemos para deixar essa ferramenta cada vez mais acessível para vocês, mais fácil. Então, agradecimento aqui nosso para essa equipe de TI que tem nos ajudado. Muito obrigada pelas agências que mandaram seus depoimentos. Foram muitas agências, temos esses depoimentos de outros parceiros também, mas não foi possível passar todo mundo aqui. Obrigada a toda a equipe de Wilson Stein, que nos bastidores fazem a grande diferença. São eles que estão conosco diariamente, fazendo um serviço que vocês não conseguem ver, mas que em breve estarão por aí, fazendo seus trabalhos, sendo vistos por agências. E esse trabalho que é invisível e que é muito importante para vocês, ele precisa ser reconhecido. Obrigada a toda a equipe de Wilson Stein. Maravilha. Obrigado, Magda Luiz Arruda. Gente, meu sentimento também é de gratidão a toda a empresa de Wilson Stein, todos os colaboradores e também a vocês que acreditaram nesse projeto, que acreditaram nos cursos e na qualidade dessa marca e que hoje figuram no nosso portal. Então nós estamos diariamente, hora a hora, pensando em melhorias, pensando em como dar esse feedback para vocês. Nós temos um compromisso e o nosso compromisso é com resultado. Vocês que nos procuraram é porque tem uma aspiração, é porque tem um sonho, é porque tem um desejo. E nós vamos colocar toda a nossa força, nossa inteligência, nossos contatos, toda a tecnologia que estiver à nossa disposição a serviço de vocês. Então, mais uma vez, muito obrigado e contem conosco. Maravilha, gente. Eu quero aproveitar a oportunidade também para agradecer eles que foram os idealizadores do portal, foi o Tainan, Pedro Corrente e a Simone Stein. E, felizmente, hoje essa realidade. Também quero mandar um beijo no coração dos meus filhos, Arthur, Pedro, Luiz e Eduardo, que estão assistindo a gente hoje também nessa live. Muito obrigado, filho. Um beijo no coração. Papai ama muito vocês. E, gente, eu estou muito feliz, entusiasmado, né, com o portal, com todo esse trabalho que está sendo desenvolvido, os cursos, com os talentos que nós temos dentro do portal. E eu tenho absoluta certeza que eu vou ver muitos fazendo sucesso aqui no Brasil e também no mercado internacional, não é? E é isso aí, gente. Muito obrigado, gratidão, né, a todos e até a próxima oportunidade. Um beijo no coração de todos. Valeu, um abraço. Acabou-se bem no fim. Legal, velho.